esse plano ele passa a ter uma conotação um pouco mais importante, porque a gente começa a incluir as mudanças climáticas, os adventos de mudanças climáticas, e dentre esses adventos entra, se considera a própria capacidade adaptativa dos ecossistemas como uma forma de usar a própria Mata Atlântica e suas funções para poder desempenhar os trabalhos que possam não só mitigar os efeitos das mudanças climáticas, ou até mesmo produzir questões positivas para obter um equilíbrio mais dinâmico. Se alguém tinha dúvida que o aquecimento global seria um mito, hoje estamos vivendo e vivenciando isso, e não digo só nas cidades que cresceram desordenadamente ou só pensaram no progresso. Eu digo isso por ser prefeito de uma cidade onde a preservação ela é permanente, e mesmo assim estamos sofrendo com o aquecimento global periodicamente. Então é uma preocupação minha, é uma preocupação de todos que aqui estão, se desenvolver sustentavelmente. O principal, justamente, são as mudanças climáticas. E é isso que a gente tem que estar batendo, tem que estar tocando nesse ponto o tempo todo. As pessoas que entendem, que são voltadas para isso, tem que estar focado. Vários benefícios, né? Ele pode em si delimitar novas áreas de conservação, mas também de recuperação. Isso pode inclusive atrair novos investimentos para ele e melhorar a qualidade do ambiente em geral, mas também trazer benefícios, como eu foco nesses PMMAs aqui, que é como se adaptar às mudanças do clima com foco nos ecossistemas. Novas coisas que eu não entendia, não sabia, e que agora a gente vai buscar para ver como que a gente pode aplicar isso lá na região. Achei assim muito válida, porque realmente muita coisa que eu não tinha visto, assim, que eu não tinha conhecimento para essa área costeira, eu vi aqui hoje. Coisa que nem tinha parado para pensar, que é essa interligação, né, de conservações, né? Isso achei bem bacana e pode ser feito lá, que nós temos áreas com potencial para isso, né? Foi uma grande oportunidade. Desenvolver o município, né, de forma sustentável, acho que esse é o maior objetivo, né? É conciliar o desenvolvimento com a sustentabilidade. As ferramentas, os dados levantados neste projeto, com certeza vão ajudar muito para que possamos traçar ainda mais desenhar nossos objetivos e para impactar de forma positiva a vida dos humanos.